E aí pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Vamos para mais um vídeo atualizando obras. Eu estou no bairro do Bixiga, aqui na região central da capital, para acompanhar o andamento da linha 6 Laranja, a futura estação 14 bis, como vocês estão vendo no vídeo. Hoje, dia 23 de novembro, agora são exatamente 13 horas e 23 minutos. Chegando na área do canteiro, você já conhece a história aqui, né? Esse prédio onde eu estou sobrevoando nesse exato momento, essas construções aqui que estão passando pelo processo de demolição, funcionava uma das mais tradicionais escolas de samba da cidade de São Paulo, que é a escola de samba Vai Vai, né? Eles entraram em acordo com a empresa Acciona, onde a empresa vai construir um novo prédio para eles, né? É aqui nas localidades mesmo, vocês já vêm acompanhando aí os sites especializados em mobilidade. A área onde está sendo construído embaixo do viaduto, possivelmente vai acontecer o mesmo processo que aconteceu na linha 5 Lilás, a estação Campo Belo, onde fica embaixo do viaduto, né? Lá do outro lado tem um outro acesso para a estação que vai ser preparado ali. A gente sabe que as estações do metrô na cidade de São Paulo, ela tem essa facilidade de ter vários acessos em ruas paralelas, né? Aqui não é diferente. A estação 14 bis será uma das mais importantes também da linha 6 Laranja, onde vai ter uma grande concentração de passageiros diariamente, até porque ela fica numa área muito movimentada, né? Então vocês estão vendo a movimentação dos operários da Acciona. Do outro lado está passando pelo processo de demolição. Mudou bastante, pessoal. Em comparação com o último vídeo, vocês lembram que ainda tinha um posto aqui, né? Nessa esquina a gente já vê a área limpa, com tapume, os operários atravessando, muitos deles estão ainda no seu horário de almoço, né? Aqui a área onde está sendo preparada para a futura estação 14 bis, onde ela vai ter 45 metros de profundidade. O método de escavação aqui vai ser aquele método tradicional que já estamos acostumados a acompanhar, que é o método de poço, pessoal. 45 metros de profundidade da estação 14 bis. A próxima estação no sentido São Joaquim aqui é a Bela Vista. Aí a próxima já é a São Joaquim. Ela já está bem no final da linha, né? Ela é a 13ª estação no sentido sul, sentido São Joaquim, como estamos vendo aí no vídeo. Subindo a rua, vocês estão vendo uma feira que acontece nos dias de terça aqui, bem conhecida no bairro. A área do prédio onde está passando por esse processo de demolição, né? A gente consegue ter uma ampla visão. Do nosso lado esquerdo, subindo ali, tem uma outra área que vamos dar um destaque aqui. Eu estou girando, pessoal, só para que vocês percebam como que essa região ela é bem movimentada. Praça 14 bis, né? A movimentação aqui é impressionante. O destaque que eu faço no sentido aqui é o trânsito, pessoal. Não importa o horário que eu sempre passo aqui, sempre tem esse trânsito aqui nas imediações da Praça 14 bis, como vocês estão vendo. Então, o que percebemos, a área entapumada embaixo do viaduto, não vejo movimentação, mas a estação 14 bis já começou a ter a movimentação, assim como todas as outras estações, né? O sentido sul, as estações que vão ficando mais longe ali do ponto do Shield, eles têm um cronograma, como a gente pode ver, né? As estações que estão mais próximas, os trabalhos avançam mais, né? Até pelo cronograma de escavações do Shield, né? O famoso tatuzão. Então, a gente percebe que a área do alojamento, né, tomando forma. O último vídeo que eu gravei aqui tinha ainda os comércios ainda na região, os postos de gasolina. A gente já vê a movimentação dos operários nas áreas de containers aqui, onde funcionava aí os alojamentos provisórios. Vamos dar um destaque subindo aqui a rua da feira, como vocês estão vendo aí, ó, esse prédio aqui onde funcionava os ensaios da escola a Vai Vai. Eles mudaram eles estão aqui próximo da região mesmo, um acordo aí com a empresa Acciona, né,
de fazer essa construção do novo, da nova escola, de para que eles possam continuar seus ensaios nas imediações aqui do bairro. Esse bairro é bem tradicional na região. À nossa esquerda, pessoal, se vocês perceberem, é uma outra área onde vai ser preparado, né? São uma outra entrada para a estação. Percebe que o terreno já está limpo, não tem demolições a ser feita na área dessa parte aqui de trás da rua. A feira acontecendo, como vocês estão vendo, nesses dias de terça acontece essa feira bem tradicional aqui no bairro do Bexiga. Saindo daqui, vamos dar um destaque na futura estação Bela Vista, que também vai passar por um processo de demolições. Não sabemos como é que está esse trabalho. Mostramos no último vídeo, né, que tinha umas áreas a serem limpas, né? Essas estações no sentido sul, essas que estão chegando próximo da estação São Joaquim, a partir de agora elas estão recebendo, né, uma movimentação. Vocês já acompanharam isso no canal, já pontuamos aqui o que está passando também a estação São Joaquim no sentido do centro. E é isso, pessoal, olha que imagem top aí. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Eu vou encerrando por aqui. Deixo vocês com aquelas imagens. Um abraço a todos e aguardo vocês para o próximo. Falou, pessoal!